Não, hoje eu não vou morrer. Eu tô falando pra vocês que hoje eu não vou morrer. Hoje eu tô sentindo que eu vou viver pra sempre. Não, eu não vou morrer. Eu não sei nem por que eu tô preocupado. Eu não vou morrer. Eu não vou morrer, cara. Eu tô falando pra vocês que hoje eu tô me sentindo renovado. Parece que eu tomei, assim, um monte de vacina, sabe? Quando você toma um monte de vacina, você fica todo pimpão, todo bonitão. Nada me pega, ninguém me mata. Não morri nenhuma vez. Não se mata um homem nos campos. Por favor, obedeça. Mas tudo bem, porque eu não vou morrer. Alguém acha meu corpo, por favor. Eu tinha tomado as vacinas tudinho. Eu tô tão triste. Isso é tão injusto.